Bem-vinda ao 12º dia de cuidados consigo mesma. Hoje eu vou te dar uma técnica que eu usei hoje para cuidar de mim mesma. É uma técnica super poderosa que eu aprendi com Peter Levine. O Peter Levine, ele trabalha com traumas sexuais. E essa técnica é extremamente simples e amorosa e faz com que você se sinta mais incorporada, mais no seu corpo. Então, tome posse do seu corpo. Essa que seria, eu acho que, a melhor definição. Então, foram 12 dias, 12 não, foram 14 dias de muita viagem, muitas coisas e nada como estar de volta no canto da gente, né? Então, primeiro eu tomei um super banho daqueles assim para tirar o avião, né? Que foram 2 dias de viagem, ao invés de ser um dia. Foram 2 dias para você que me acompanhou, viu toda essa confusão. E depois do banho, eu fui passar um creme. E eu tenho certeza que praticamente todas as mulheres e homens também, que tem muitos homens acompanhando esse desafio, fazem isso. Então, passar um creme no corpo. Não importa, então, assim, o que você está fazendo, mas o como você está fazendo. Então, ao passar o creme, eu fui passando e, tipo, comecei com as minhas mãos e vou olhando para a minha mão e falando: minha mão, que bom que eu tenho essas mãos que me permitem tocar as pessoas, as coisas, dar carinho, sentir. E assim vai cada parte do seu corpo, nos seus braços, no peito, na barriga, nas pernas, no rosto, todo o seu corpo você vai nomeando e falando algo positivo do seu corpo e sentindo como o seu corpo pertencendo a você. E não só isso, que é seguro estar no seu corpo. Seu corpo é um lugar de segurança, de prazer e de alegria. Ou se não é assim, deveria ser, porque é assim que é uma criança, que uma criança sente, né? É assim que nós resgatamos a alegria, o prazer e a sensação de estar presente em nosso corpo. Esse é o cuidado que eu tive comigo mesma e estou passando para você que da próxima vez que você for passar creme no seu corpo, faça-o de uma forma mais consciente e com mais presença, e você vai ver sua vida se tornando muito mais feliz, mais alegre, mais orgástica. É isso, amanhã estarei aqui com o 13º dia, já na minha rotina do dia a dia, onde eu vou estar compartilhando contigo cada dia uma dica para essa vida mais significativa e orgástica. É isso, a gente se vê amanhã. Muito obrigada por estar aqui me acompanhando e até lá. Um beijo!